Oi minha amiga, tudo bom? Tá presa dentro de casa? Tá todo mundo preso dentro de casa, minha filha. É, todo mundo. Mas agora é hora da gente ficar em casa. Não tem que sair não. Tem nada na rua. Tem que ficar em casa. Pede tudo pro telefone. Pede alguém para ajudar. É, agora é hora da gente ficar dentro de casa. Ah, esqueci de me apresentar. Eu sou a Ana professora Ana Lúcia. Tudo bem? Tem professora aí também? Tem, né? Pois é. Agora a gente tem que ficar tudo arrumado, assim, tudo pronto, ó. Porque a gente não sabe a hora que a gente vai ter que fazer uma live aí. Que agora a gente tem que dar aula pela internet, minha filha. Você que não sabia usar, agora vai ter que aprender a usar. Entendeu? Sabia, né? Agora vai ter que se virar. Tem que ficar arrumada, se enfeitar um pouco, colocar um colazinho, uma pulseirinha, um brinquinho, fazer uma maquiagem. Passou o ano inteiro sem se fazer uma maquiagem pra dar aula, né? Agora tem que fazer para ficar bonita lá na, no, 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 no celular, né? Isso aí. Muito bem. Eu tô calma, tô adorando. Tô adorando. Sempre poder cortar meu EVA. Poder fazer meus bonecos, minhas figuras pra mostrar as crianças. Ah, tô adorando. Tô adorando essa história toda. Tô calma. E quando eu não fico calma. Eu tomo um negócio que eu fico boa logo, rapidinho. Ei, ei ó, tô boa já. já, tô boa. E vou te falar mais, é nessa hora que a gente tem que entender que se você não for boa, se o um parafuso não for bom, você sabe né que parafuso a gente vai apertando, vai apertando ele que quando ele não serve pra mais nada a gente joga ele fora no lixo, né? Se bem que ultimamente esses dias, que esse negócio de coronavírus tá apertando tanto meu parafuso, tanto meu parafuso que eu já tô com a minha rosca queimada. Eu tô com saudade das minhas amigas da escola. Tô com saudade daquelas minhas amigas que eu. Sabe aquelas que eu não. E às vezes não sei usar o datashow, não sei usar aquela parte tecnológica, eu tenho que ir na sala dela perturbar a cabeça dela. Tô com saudade delas. Tô com saudade das minhas amigas da secretaria. Tô com saudade das minhas amigas lá, que faz serviço geral. Que às vezes eu chego, ao invés de eu dar minha aula, eu fico lá batendo papo com elas, né? Aí atraso o serviço delas. Tô com saudade delas, tô com saudade das crianças, tô com saudade de dar uns berros no pátio. Não tem lugar para dar berro, não posso dar berro dentro de casa. Se eu dar berro dentro de casa, falar que é velho, que tá doente, vem aí, cata que carrega. Então não dá, né? Tem divertimento pra você fazer dentro de casa também. De vez em quando você vai pra janela para ver os velhos fugindo da polícia, né? Porque agora velho não pode ficar dando sopa na, na, lá de fora, não. Que a polícia, ó, pega. Mas pega feio mesmo. Não tem que ir pra rua, não. Tem que ficar dentro de casa. Tem muita coisa pra poder fazer dentro de casa, né? Não tem? É hora que a gente corta as coisas, a gente nem sabe o que, que a gente tá cortando. A gente vai cortando, vai. Vai. Vai cortando. Ah, mas eu tô com saudade de todo mundo, tô com saudade dessa gente toda, tô com saudade dos meus alunos, tô com saudade das mães no portão, tô com muita saudade. Mas já já isso vai passar, né? E a gente fica aqui em casa. Termina de dar uma aula, de preparar uma coisa, faz uma comida. À noite tem o marido que dá uma cutucada na costela da gente, a gente tem que estar tá ali bem. Você imagina o dia inteiro, hein? Dia inteiro! Se bobear quer cutucar a costela da gente o dia inteiro, se deixar. Ah, mas eu tô com saudade. Eu vim aqui para deixar um beijo pra todo mundo, e que isso tudo vai passar da melhor maneira possível. Um beijo!